Fala pessoal, beleza? Mais um gameplay aqui no canal com vocês, trazendo dessa vez aqui o The Division 2 e a sua expansão Déspotas de Nova York. No último vídeo aí que nós fez, a gente fez essa parte aqui que a gente caçou lá o hacker, né? O Tel Pardel. Aí tem um aqui embaixo. Vamos fazer aqui direto ele? Já vou para rastrear aqui, peraí. Aí. Então, tá, eu esperei terminar de falar aqui para poder continuar conversando com vocês. Vamos ver o que a gente consegue fazer aqui. O que é isso aqui? Ih, já tem ninguém. Aparece aí, parça, aparece, vem. Opa. Cara, tá escuro pra caramba aqui, hein? Será que é a configuração do... nessa área? Será que é a configuração que eu mexi no jogo? Vamos coletar isso aqui. Enquanto isso, vamos ver, peraí. Gráfico... não... Era coisa do 1, se não me engano, esse Rybenid Pogold junto com a Feilau. Então, galera, não deu pra falar antes, deixa seu like, beleza? Compartilha com seus amigos, se inscreve no canal caso você ainda não seja um inscrito, beleza? Opa! Dispositivo eletrônico detectado. Mais um dispositivo. Mas assim, se esse vídeo ficar muito grande, como foi o do Tel Parnell lá, eu vou dividir ele em dois. Eu vou pôr uma parte, fazer toda a exploração do mapa, ver o que, que nós assim, pá, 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 né? E na segunda parte, eu vou... aí sim, fazer as... ó... Então tá. Ali a gente já viu que vai ter uma tecnologia Shade, mas eu acho que como tá tão recente essa área, não tá liberado pra me pegar. Então, vamos lá fazer a missão.
A ponte do Brooklyn, ali do lado já. Mas faz essa missão. Opa! Fiquei sabendo que os pacificadores estão tentando tomar um ponto de controle dos Riders. Dá uma ajuda para eles e vê o que eles têm a dizer. Bora lá. Foi. Opa, tem um negócio aqui. Pelo que tá abrindo, deve ser alguma. Olha! Mais forte. Oxe, que foi aí, parceiro? Calma, calma. Você tá meio emocionado, parça. Deixa eu falar com você, filho. Vem pra cá, guarda essa arma. Você tá meio. Nossa, renderizou todo o interior agora. Ganhamos uma reserva. Vamos abrir, né? Vamos ver o que que tem. Tá. Ganhamos um colete, né? Foi esse? É. Esse é bom. Esse colete e uma arma? Foi uma arma? Que é pra me fazer aqui agora? Ali em cima, né? Só que ó, eu vou dividir. Fiz metade ali. Cadê o oficial aqui desse? Cadê o oficial aqui pra mim ver se eu consigo fazer um bônus aqui? É tu? Não é. Eita porra! É tu, fi? Pelo jeito não. É, resolvi chegar aqui. Eu vou dividir esse vídeo em duas partes. Eu vou dar fazer duas missões. São quantas missões isso aqui? Isso aqui são quatro, ó. Tá ali, ó. Supermercado chinês. A primeira era aqui, que a gente fez o posto ali, né? Próximo é o supermercado chinês. Então eu vou fazer, vou explorar o mapa, metade no mapa, por assim dizer, aqui, e fazer essa missão. Aí esse vídeo vai, vou finalizar esse vídeo. E num próximo vídeo eu termino. Ué, cadê, cadê, cadê?
Será que eu tenho que ir pra cá pra fazer a entrada subterrânea? Cara, olha esse lugar que legal. Ó, o bicho tá. O pau tá quebrando ali. Dá uma força aqui, ver quem sabe a gente acha alguma coisa legal aqui. Mais? Ah, infeliz. Deixa eu ver. Ah, liberei mais essa área. Opa, o cara ali tá sofrendo um ataque. Entrou um maninho no grupo. Deixa eu lá dar uma força pra esse cara. Também é uma atividade. Tô chegando, meu querido. Pera aí. Aí, pelo seu leve, nem sei se você precisava de ajuda, né? Tem aqui. Nossa, lá nos cafundés de Judas. Não, não. Ó, Porto de Salt Street. Precisa não, vamos aqui em cima. Acho que a área que tem aqui é aqui em cima, ó. Ó, o cara saiu. Vai lá, bombinha. Olha lá. Cara. Meu, pega ele, pega eles. Ah, acho que é porque o carinha tava no. Ele tá muito longe. Deixa eu ver. Não dá nem pra ver o mapa. Ixi. Ah, vou capotar aqui. Vamos reaparecer. Cara, cadê esse? Ixi, o cara tá lá pra cima. Tá, eu acho que ele foi querer pegar aquele contrato, cara. Ativo, inativo, não tô entendendo. Opa, tem. Ah, olha, eu tô no level 40. Eu tô no 34. Acho que é por isso que eu morri tão fácil ali numa.
isso aqui? Olha lá. Rapaz, tô tomando tiro dos dois lados aqui. Calma, rapaz. Ah, tá de lá. Transmissão inimiga detectada. Rapaz, os caras estão metendo bala mesmo. Área dos cremadores. Ó. Aqui é a área de controle. Vamos chamar os reforços. Chamar o civil aqui, os bots, para dar um help. Pra eles participarem um pouco. Aí. Aí, amigo. Opa. Aí. Morreu. Como não matou? Aí, tomar uma base. Acesso à sala de suprimentos liberado. Aí tem a sala de suprimento, né? Deixa eu falar que esse cara. Então eu tava usando. Acho que era essa. Era essa mesmo.
Oxi. Aqui que era aquela base que a gente fez, que a gente tomou lá, né? Ali naquela missão. Nada não é muito bom não, mas vamos pegar, né? Era essa aqui mesmo, ó, dano. Ah, level 33, era essa mesmo. Tá, agora. Onde que eu tô? Ah, foi ali que eu morri, né? Ah, uma hora eu pego ali, papapá. Vamos lá fazer a missão. Pra lá, eu vou lá pra missão então. É ali perto, eu acho que. Dar a volta agora, ele tá fazendo. Vou jogar a bombinha lá pra dar um help. Opa, essa aqui é boa. Transmissão inimiga detectada. Ué. Olha que da hora, segredo. Será que é mesmo? Ué. Como é que sobe aí? Cadê? Ah, vixi, olha os caras aqui. Os caras estão indo atacar lá o ponto de controle que não acabou de dominar. O cara foi pra longe. Fez um fast travel. Pera aí. Ah, não. Vou. Opa, tá, vamos lá. Esconderijo. Olha lá, desbloqueei o esconderijo. Olha só. Esse aqui, ué. E a parte que eu fui ali embaixo e tal? Ah não, é aqui, né? Olha as ideias. Agora tem aqui. Tem uma colecionável aqui, papapá. Ela não explicou mais.
entender essas coisas aqui. Pra onde esse cara teleportou agora? Olha, só saiu aqui da base, né? Eu acho que era uma luva ou era uma máscara que tava ali melhor? Ué? Ou era um coldre? Tá. Esse cara tá afim de. Ah, ali tem uma área. Bom, como eu falei, eu fiz essas duas missões. Missão nas duas chegadas, né? Por assim dizer. Eita, alvo do contrato perdido. Ah, nós tava com o contrato. Será que era isso? Ah, acho que ele tá. Peraí. Acho que ele tava tentando fazer o contrato, velho. Não, coitado. Eu vou fazer só mais essa daqui nesse vídeo. Olha, pezinho, porque depois dessa aqui aí fica pro próximo vídeo a conclusão dessa aqui com o resto da exploração. Não vai, vai ficar uma um encontro só e talvez a missão pra pegar o pra encontrar. Opa! Ah não, achei que tinha caído aqui alguma coisinha da hora. Esse aqui? Ah, é ruim. Vamos lá, carinha. Cofre do esquema. Tem alguma coisa aqui? Não. Positivo e portátil, cadê? Ah. Aqui abre? Não. Então bora lá. Traca aqui. Certeza que vai ter tipo uma boss fight aqui. Tá com cara de boss fight. Tá com cara de boss fight aqui esse lugar. Abre, fi. Aí. Rapaz, que interessante. Aqui, ó. Quanta coisa, meu, pra saquear, pra pegar. Mas, ó, seria bom liberar isso aqui, né? Opa, o que que é isso aqui? O cara dobrou pra mim.
Opa, um rifle. Ah, mas level 40, né? Eu não tô. Então, é isso aí. Tá, acho que aqui é isso. Tem, tá mostrando um áudio ali, mas. Aí, ó. Supressão de incêndios detectado. Isso. Sistema de supressão de incêndios operando. Eu não tinha visto isso, que loucura. Talvez a colônia ainda esteja no terraço. Continua assim, a gente. Beleza, bora lá. Pegar aqui a munição, as coisas. Transmissão inimiga interceptada. Toma tudo! Não dá pra arriscar! Sim, senhora. Pra cá. Pelo jeito, o cara lá achou um bagulho da hora. Fez o barulho. Não, só enganou. Opa, que nada. Que é essa gente? Ah, mais fraco. A pena. Bora lá então. Subindo. Rede desconhecida detectada. Finalmente estou captando o sinal do relógio da Conley, mas é fraco. Vixe, vai fazer cabum. Dá tempo de. Isso é boa, não? Merda, nem sinal da Conley. Dá uma olhada naquele eco, pode ter alguma pista. Mas eu vou dar uma nota do modo de pensar. Eu sabia que você ia dar conta. A JVF não está preparada para conter a epidemia. Eles contaminam tudo por onde passam. Dá-as conta disso se continuar passando informação. Tenho certeza que vão. Falamos depois. Até agora. Petroleiro. Ele está usando ela para atingir a JTF, falando que estão infectados e mandando a Conley acionar os crematores. A Conley vai ter que esperar. A gente tem uma galera chegando aí do TR. Opa, o que que tem aqui que você achou? Aí, mano, boa. Deixa eu ver o que que é aquilo ali. Cara, tá bom. Bora lá. O cara pediu aqui pra fazer o quê? Pera aí.
Enquanto isso, eu vou abrir aqui a reserva, vamos ver quem que mais ganhou. Tá na mochila, né? Ixi, ruim. Máscara. Opa, máscara é melhor. Porra. Ah, não pode equipar. Level 40, velho. Level 40. Ah, foi o que o mano passou. Tem mais um que correu pra lá, se não. Outra leva chegando. Protege o térreo e dá o fora daí. Primeiro andar. Carrega. Escolha, não usei a especial, que é a lança granadeira, né? Morreu. Sem munição. Rapaz, mas também. Não deu nem. Nem trabalho esse grandão aí. Do outro lado. Acho que agora nós tem que ir lá pro petroleiro, né? Pra conseguir. Olha essa escopeta, que da hora. Deixa eu ver se ela é boa mesmo. Ih, não é tão boa não. Vai ter que ir lá no petroleiro pra pegar ela. Mas galera, isso vai ficar para um próximo vídeo. Esse vai terminando por aqui. Beleza? Deixa seu like, compartilha com seus amigos. Logo, logo. Logo, logo vem a segunda parte disso aqui. Terminando a exploração do mapa. Tem esse canto. Esse canto aqui por cima. E a última missão, que vai ser aqui o petroleiro, né? Então, nós vai fazer aqui e aqui em cima. E depois a gente faz a missão, beleza? Mas é isso aí, galera. Deixa seu like, compartilha com seus amigos, se inscreve no canal pra você não perder a próxima etapa dessa missão, beleza? É isso aí, galera. Valeu, falou, fui!